É isso aí, sertanejados, fãs do casal mais querido e famoso do sertanejo, Gustavo Lima e Andressa Suíta. Já vem deixando o like no vídeo, que a sua curtida é muito importante para o nosso trabalho. E se inscreva no canal, se não for inscrito ainda, para ficar por dentro das novidades sem enrolação. Galera, e muitos fãs comentaram a presença, aliás, a ausência da Andressa Suíta no Paraíso Particular, que foi numa edição na Paraíba. Ela que muitas vezes acompanhou Gustavo Lima no boteco. Muitas pessoas, então, esperavam que ela iria no Paraíso Particular, principalmente porque é na região Nordeste, onde ela adora e acompanhava sempre o maridão, né? Pois é, mas Andressa Suíta, galera, sempre tem muitos compromissos também, não tem postado tanto assim nas redes sociais, mas mesmo assim, mesmo discreta, ela sempre tem que cumprir alguns compromissos e foi isso que ela fez. Ela participou de um evento em Goiânia. E claro, gente, onde ela vai, ela arrasta também uma multidão de fãs. Inclusive, galera, assim como a Virgínia Fonseca faz com o Zé Felipe, acredito que tem que até valorizar mais ainda o show do Gustavo Lima com a presença da Andressa Suíta. Reflitam sobre isso aí. Pode contar comigo.